Tirei aqui a vela aqui do Palio Candy. Aqui, ó. Quarto cilindro, como é que tá de água? Bem molhado. Mas vamos dar a partir pra ver a quantidade de água que vai sair desse quarto cilindro aqui. Deixa eu ver uma posição boa aqui pra mostrar pra vocês, pra não me molhar também. Dá a partida. Ó. Vai. Vai. Pode segurar a partida. Pode segurar mesmo a partida. Para. Tá vendo, galera? Aí agora vamos investigar o porquê que esse carro queimou a junta do cabeçote em 4 meses. Vamos passar pro cliente o problema aí. E vamos desmontar para averiguar. Ver o porquê. Porque, como eu disse, esse carro já tinha já estourado a tubulação d'água lá atrás. Algum problema deu aí. Vamos ver. E volto com o vídeo para vocês. Fui. Galerinha, bom dia. Segunda-feira. Ainda é 9 horas da manhã, mais ou menos. Correria. O pau já tá quebrando já. E é isso aí. Infelizmente, essa semana eu falei que pegava carro na terça e na quinta. Só que não, galera. Agora eu só pego o carro só na segunda-feira que vem, porque já fechou a semana, graças a Deus. Vou mostrar pra vocês aí rápido a correria. Lifanzinho aqui, já tirei o cabeçote dele, já foi removido já. O cabeçote tá aqui na bancada, ó. Tá aqui, ó. Tô na correria legal, galera. Junta do cabeçote queimado, tá aqui a marca d'água passando pelos anéis de vedação do cilindro, ali no pistão, né? Jogando água pra dentro do cilindro, né? Tá aí, ó. Pode ver que tá a marca d'água lá, ó. Enferrujado, cilindro enferrujado. Show de bola. Renozi Sandeiro aqui, comecei a fazer o diagnóstico dele no sábado mesmo, deu um pega nele rapidinho. Esse carro troquei as velas, os cabos que o cliente já tinha trago pra gente. Fiz a limpeza de bico porque o carro tava com os bicos muito sujos e não funcionava. O carro já entrou em funcionamento, porém ele não tá segurando marcha lenta e tá cuspindo pela admissão. Tudo indica que esse carro tá com válvula empenada ou fora de ponto. Vou tirar aqui, tô tirando, removendo a capa. Já para ilustrar para vocês aqui, esse carro só tá com a capa de cima, né? A capa de baixo tá ali, ó. A correia dentada toda exposta ao tempo, né? A vida útil, a durabilidade da correia diminui muito, por causa do... Ainda mais aqui em área de praia, maresia, essas coisas, areia. Hoje vai ser o primeiro carro do dia aqui para fazer diagnóstico, vai ser o Azira 3.0 V6, né? Tá com problema de potência, carro desse, com esse motor todo sem potência, show de bola. O EcoSportzinho aqui, o cliente trouxe pra gente o amortecedor aqui, só que porém o amortecedor veio errado, aguardando o cliente para poder vir fazer a troca do amortecedor, né? E trouxe para trocar os 4 amortecedores. Vambora, vamos na correria. Correria tá só começando. Tô com a estradinha aqui que fez motor, tava olhando na nota fiscal dele ali. Vai para 5 meses agora, o motor foi feito no carnaval. Porém, depois de uns meses no motor feito, tinha estourado a tubulação d'água lá atrás. Não tenho certeza se o cliente continuou rodando, que veio já fazer alguma avaria na junta do cabeçote. Só que agora, infelizmente, a junta do cabeçote deu ruim, né? Tem um pedacinho do vídeo que eu botei, vou botar pra vocês aí, junta do cabeçote. O Unozinho aqui, vou começar a montar o cabeçote dele amanhã. O cabeçote está na mesma retífica que vai o cabeçote do Lifan, lá em Duque de Caxias, né? O rapaz está trazendo hoje, conseguiu dar jeito lá no cabeçote, está trazendo o cabeçote desse carro hoje e vai retornar para a retífica com o cabeçote do Lifan para nos trazer. C4zinho aqui, vamos começar a semana também o motor. Estou aqui com a HB20 aqui que eu fiz suspensão. O cliente tinha esquecido de trazer as ponteiras da direção. Trouxe hoje para a gente trocar as ponteiras da direção. Peugeotzinho SW, né? Motorzinho 1.4 de 8 válvulas. Esse carro veio aqui pra gente fazer uma substituição de quê, galera? Esse carro tá com problema lá na tampa da bomba de combustível, né? De vez em quando aquece, a bomba tá fechando curta, a tampa da bomba. Vamos trocar a tomada também, botar peito de aço desse carro e vamos diagnosticar uma vibração que tá na suspensão quando o carro passa de 80. Show de bola! A estradinha aqui que eu troquei o chicote na semana passada, nos retornou, não com problema de garantia, mas o cliente pediu pra gente fazer a ferição do painel, né? O painelzinho tá com problema do marcador de combustível, ele
tá muito alterado. A gente, vamos ver também essa alteração aí. Vamos resolver. Ah, e o sensor de velocidade também parece que não tá entrando em funcionamento, não tá marcando. Esse polozinho aqui, o cliente nos trouxe ele, eu tinha feito a substituição da câmara da válvula termostática, porém depois de tudo montado começou a vazar água aqui, ó, por baixo. Aqui na crava. Como de vez em quando eu falo, hoje em dia as peças não tem mais qualidade, peça original. O cliente trouxe uma Valclay. Até agora eu não botei água, vou colocar água para poder ver como é que ela vai se comportar. O Merivon aqui está pronto, esperando o cliente trazer. O Golzinho aqui, G5, com problema de vazamento de óleo novamente. Acho que tem um mês que eu troquei. O que acontece, galera? Ele foi feito, esse carro foi feito o motor, certo? Depois de um tempo começou a vazar no retentor da bomba de óleo. O cliente nos trouxe, fiz a substituição do retentor. E após fazer a substituição do retentor, o carro não tinha rodado, acho, se não me engano, 2, 3 mil. Um negócio assim, não tenho certeza agora. Já tava o esticador da cor redentada original jogando graxa para fora, já estourado, né? Hoje em dia a qualidade das peças que a gente tem aqui no Brasil. Só que porém o carro voltou a jogar óleo para fora. Só que agora vai ter que fazer uma avaliação se é algum defeito da bomba d'água, da peça, ou se de repente tem algum problema na ponta do eixo ali, que a gente... O problema é ter que arrancar o motor do cliente fora de novo, né? Às vezes por causa de problema de peça. Mas até então vai ser feita uma avaliação. O Agilizinho aqui chegou de reboque pra gente. Vamos ver o que está acontecendo com ele. Parece que deu problema de bateria ou algo parecido. Esse carro foi feito alternador, entendeu? Vamos ver qual o problema que aconteceu. Como eu falei, o rotor do alternador desse carro, ele é recondicionado, porque nem eu nem o cliente conseguimos achar um novo original para botar no carro. Se foi problema de peça também, vou ter que desmontar, né? E pedir a substituição da mesma. Infelizmente, vou ver se eu corro atrás aí, ver se o cliente tem a disponibilidade de deixar o carro mais alguns dias, para a gente conseguir a peça original para poder botar nesse carro. Entendeu? Porque é muito complicado, peça recondicionada. Eu não gosto, mas foi a única que conseguiu arrumar. Essa é a maior verdade. E é isso aí, galera. Correria do dia essa. Show de bola. Vamos começar os trabalhos aí na correria. É isso aí. Vamos que vamos. Infelizmente, essa semana já não tem mais como pegar carro. Eu falei que ia pegar carro na terça-feira. Para alguns clientes eu falei na quinta, que acreditava que até lá ia ter como pegar carro. Só que infelizmente não. O primeiro carro do dia vai ser o Azira, né? Que está aqui desde sexta-feira aguardando vaga para a gente mexer. E infelizmente até segunda-feira que vem. Se caso der uma folguinha aqui, eu boto mais algum vídeo para vocês aí mostrando algumas características do carro. Principalmente aquele do Lifan, que o pessoal tem pouca informação no mercado. Valeu, galera? Forte abraço aí, uma boa semana para todo mundo, que Deus abençoe todo mundo e até o próximo vídeo. E entra no canal no YouTube lá, escreve lá, Tigrão K, se inscreve no canal lá para ajudar o canal a crescer. E um forte abraço aí pro meu amigo Paulinho lá de Parque Araruama. Falou? Abraço aí, fica com Deus.